Olá, sou Shelley Duval. Bem-vindos ao Teatro de Contos de Fadas. Venham ouvir a história de hoje sobre um garoto que não sabia o que era medo, até ver-se face a face com o... Bem, vocês vão ver já. O garoto que saiu de casa para saber o que era o medo.